Aqui, ó. Ó, vem. Aqui, ó. Vem. Aqui, ó, que eu trouxe pra você. Carne, ó, vem. Aqui, ó, vem. Vem comigo, vem cá, vem. Vem cá, negão, vem. Vem aqui, ó, vem. Vem, vem cá, vem. Vem, vem, aqui, ó, tá? Vem cá, vem. Tá, mano. Tá, negão, tá. Tá, tá.